O programa a seguir é livre para todos os públicos. Boa tarde, galerinha do quarto ano. Tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a professora Aline Gack. E vocês já sabem que se eu estou na área, é mais um dia de matemática na sua telinha. Galerinha, vamos lá. Pessoal, vamos começar aqui dizendo que vocês já perceberam, eu sei que perceberam, que eu não estou sozinha. Mas ué, professora, quem é esse rapaz do seu lado? Espera aí que eu vou deixar ele se apresentar. Olá, boa tarde aí, sejam todos bem-vindos para mais uma aula de matemática. Meu nome é Jonas, hoje eu sou aqui o professor de vocês. Vou acompanhar a Aline aqui para tentar ensinar para ela um pouquinho de matemática, tentar ganhar um jogo aqui para ela entender melhor essa relação. Eu sou professor dos anos finais aí para vocês, se vocês me conhecem já geralmente eu dou aula do sexto ao nono ano e hoje eu estou aqui para dar um norte para ela. Pessoal do quarto ano, vem <laughs> comigo galerinha. Vocês perceberam <laughs> o abuso dessa situação? A gente convida alguém para vir participar da nossa aula. Claro que eu convidei com o intuito que é o intuito de eu conseguir ganhar finalmente alguma coisa. A pessoa vem aqui diz que vai me ensinar, eu não estou entendendo. Galera, já começa a subir aqui no nosso chat, por favor, time Aline ou time Jonas. Eu quero ver aí, professores, por favor, sobe aí, time Aline ou time Jonas, vai. Oh, os professores subir. nem me conhecem, vai começar a subir Jonas ali, quer ver? Ih, Deus, zebra. Não, não, não. não, não, não. Mas vamos lá, gente, antes da gente começar, então eu quero dar as boas-vindas a todos os alunos, responsáveis, pais e aos nossos queridos professores que estão aqui no nosso chat. Vou pedir a... Colaboração de vocês, professores, em trazer as contribuições dos alunos, tá? Então, aluno, você aí do quarto ano, eu tô te vendo, hein? Participe do chat com o seu professor e peça para que ele traga as respostas aqui para mim, certo? Vou tentar ganhar um jogo mais uma vez. Mas antes da gente entrar no nosso jogo, vou colocar a habilidade na telinha e já volto para falar com vocês, certo? Vamos lá? A habilidade de hoje é a seguinte. EF04MA26. Identificar entre eventos aleatórios cotidianos aqueles que têm maior chance de ocorrência. Reconhecendo características de resultados mais prováveis, sem utilizar frações. Explorando a ideia de probabilidade e combinatória. Em situações-problema, simples, certo? Uh, vamos lá, galera. Ó, o nome da nossa aula está aí na telinha. O nome é matemática ou sorte? É uma pergunta. E aí? Será que é matemática ou será que é sorte? Pro? Ah, eu tenho certeza que é matemática. Não tem essa de sorte. Ah, ganhei por sorte. Não tem. É matemática. Por isso que um professor de matemática veio para ganhar a, eu o jogo. Estou achando isso um abuso. <laughs> eu estou sentindo que eu vou me arrepender desta parceria. Só estou sentindo. Eu acho que não, acho que você vai se dar muito bem com a minha presença aqui, só tem a ganhar. Mais uma coisa eu vou concordar, eu também acho que é matemática, eu não acho que é sorte, e é isso que a gente veio provar hoje, isso não mesmo. é isso? Então tá, vamos lá, antes da gente entrar na nossa aula, né, propriamente dito, eu vou dar hoje boa tarde para a Raíssa, olá Raíssa, tudo bem? Preparada para mais uma aula de matemática, Raíssa? Sim, então já que a Raíssa está preparada, e eu sei que a Raíssa está torcendo para mim, ah, lá, ali. Já que a risca está torcendo para mim, bora começar, certo? Vamos lá. Eu tenho algumas perguntinhas para vocês, aluno aí do quarto ano, e para você, professor que está com a gente. Vamos lá. Primeira perguntinha. Será que você já parou para pensar em quantas coisas nós temos que escolher todos os dias? E aí, Pro? Nossa, eu fiquei pensando isso agora, né? Nessa questão. Acho que desde a hora que eu acordei, eu fiz escolhas. Hum. Fid... Tudo que, todas as ações que eu tomei ao longo do dia foram escolhas, desde da roupa que eu escolhi. Que você teve que decidir. até a cor da meia. Ó, oh, a professora Lucy falou: realmente, a gente tem que fazer muitas escolhas. Mas vamos pensar em algumas delas? Por exemplo, será que na sexta-feira eu vou jogar ou vou estudar? Eu vou jogar. Eu vou estudar porque eu sou uma pessoa estudiosa, óbvio, né? Então, próxima perguntinha que a gente pode se fazer: será que eu uso a blusa preta ou branca? E aí? Só tem essas duas opções? É, só. Hoje só. Hoje só tem essas duas. Próxima. Será que eu vou ao parque ou ao cinema? Ou será que no fim de semana eu como pizza ou esfirra? Nossa, quantas perguntas, hein? Isso de um. Assim, simplesmente a gente achou quatro, mas são várias no dia a dia. Orra, e tem questões, né? Até perguntas que nós fazemos. Literalmente ali sem pensar tomamos uma decisão sem pensar, né? Na hora do almoço o que, que a gente vai almoçar, por exemplo, já é outra escolha, não é? A roupa que a gente vai vestir antes de sair de casa a gente pensa, também são escolhas, né? Mas professora, eu não estou entendendo. O que, que tudo, todas essas perguntas têm a ver com a aula de hoje? Calma, segura, <laughs> vocês vão entender. Calma aí. Pro, eu trouxe você para eu ganhar de você. Vamos ver. Você entendeu, né? Vamos ver. Então eu quero te convidar a jogar um jogo da memória. O é que você acha? Vamos tentar. Bora. Mas, pessoal do quarto ano, vem aqui e me ajuda. Como é que a gente pode decidir quem vai começar? Começo eu ou o professor Jonas? E aí, como vocês escolheriam? Começa com quem ganha e sempre. Aí? Não. Isso. <laughs> não começo nunca e não vai dar certo, né? <laughs> Olha, a professora Fabiana falou que as damas primeiro, hein? Ah, eu e vi aí? ali, ó. Professora Elizabeth caro coroa. Caro coroa? O que é. vocês acham? Você é tá topa cara coroa? Pode ser. Tá bom. Mas eu sabendo disso, não foi nada combinado, foi tudo sem querer. Pode acreditar em mim que foi sem querer. Uh -huh. Eu tenho uma moeda! Eu nem sabia que eu ia fazer cara e coroa. Foi tudo no improviso. Mas no caso, eu já tenho uma moeda aqui pronta. Aqui no caso, a Alininha é cara. Pensei que era coroa. Não. Olha essa carinha de bebê, por favor, hein? Não dá, hein? Então aqui a gente tem cara e aqui a gente tem coroa. Certo? Ó, a professora Vanice falou assim, tadinha. Pode parar de me zoar aqui, hein? Você vê convidado, você, por favor, hein? Então a gente vai jogar aquele coroa, beleza? Ok. Como eu sou a Aline e aqui a gente tem a Alininha, eu sou a cara. Tá bom, vou na coroa. Coroa, você quer jogar, já que você é o convidado? Pode jogar. Pode jogar. Joga aqui assim? na mesa. Isso. <laughs> Ai, gente. Por que Ai, que começamos logo depo... bem. Logo depois que começa começamos a aula, já começa a me arrepender. Bem. Pessoal, então, ó, vamos lá. Aqui a gente tirou coroa, então. Quem vai jogar é. que vai começar, na verdade, é o Jonas. Mas, peraí, eu vi uma perguntinha aqui no nosso chat, eu quero tirar a dúvida. O professor perguntou onde é que está esse material. Galera, a gente não está na semana de recuperação de matemática, tá? Então a gente está na semana de recuperação de língua portuguesa. Então a gente está nas habilidades do quarto bimestre, ok? Tem atividade, sim, lá no material do quarto ano no EMAI, sobre probabilidade, tá? Mas é que a professora deu uma adaptada, até para tornar um pouco mais divertido para vocês. Então, só esclarecendo, é a habilidade do quarto bimestre que a gente está trabalhando hoje. Certo? E como você, professor Jonas, ganhou, então você começa. Então, né? posso escolher qualquer duas, né? Isso. Tá, Duas. então escolha aqui, ó. Mostra ali coração. Pro... Então, a primeira aqui, ó, saiu o coração. Certo. E como eu tenho muita sorte, eu peguei outro coração. Ah, moleque! Eu não tô acreditando uma... nisso. Então eu já ganhei um aqui. Foi sua vez. Ou eu não, vou de novo? De, de novo, novo. né? Quem... Vamos lá. Então eu peguei aqui, ó, um sorrisão. Uma carinha. Então, eu peguei aqui, ó, uma carinha. Certo. <laughs> ah, foi uma lua agora, não deu. Que agora sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. <laughs> Tirei uma carinha, eu sei onde está a outra, aqui. Carinha, rasei, rasei, arrasei. Está empatado. Certo. Agora sou eu de novo. Ok. Se você errar, você sabe que eu vou ganhar, né? Nuvem. Ai. Pera aí, que eu estou pensando. Vou aqui. Putz, perdi. Ganhei, nuvem. Ah, então já que tirei nuvem, só tem mais duas peças. Lua, lua. Ganhei. Estou adorando que você veio, professor Jonas. Estou gostando muito que é, você eu não veio. Não venho mais. Tá, só para isso. É. Galera, aqui, na verdade, é, a gente queria mostrar para vocês que ó, o jogo da memória foi só para ilustrar, tá? Mas a brincadeira em si foi com a coroa e a gente mostrou que assim no caso eu tinha escolhido cara o professor Jonas tinha escolhido coroa e a gente tinha chances iguais certo, certo? Uhum. podia tanto no caso você ganhou mas podia ter sido eu também certo ok tá mas vamos continuar eu quero fazer algumas perguntinhas aí para você do quarto ano vamos lá antes da gente jogar o cara e coroa não dava para saber quem ia ganhar certo dava para saber não porque nessa daria para saber a chance né o quanto cada um teria mas não daria para saber Exatamente, quem venceria ao ah, certo não dá, né? Certo, então vamos lá, vamos ver aqui. Essa aqui é uma, o cara e coroa. Ela é uma forma justa da gente resolver essa questão de quem começa um jogo, por exemplo? É, então, naqueles casos, eu acredito que sim, para duas pessoas, eu acho que é uma forma justa. Mais de duas pessoas, eu acredito que não. Então, tirar o cara e coroa, eu acredito que sim, seja uma forma justa. Olha, a galera ali está dizendo que que sim, que é uma forma justa. Eu também acho, até no, no caso de duas pessoas, né? Agora, vamos lá. E se ao invés da gente jogar uma vez, nós jogássemos três vezes? Então, ó, presta atenção na pergunta. Se nós jogássemos três vezes, o resultado seria o mesmo? Então, aí teria que ver quem venceria cada rodada, né? Para identificar aí no caso, se no contexto, aí digamos que seria mais justo ainda, né? Porque seria mais a vez. melhor de três, né? Sim, e no caso antes de jogar a moeda não tem como saber quem vai ganhar. Não. Não tem. A gente estima e no caso nós temos 50% de chance cada um. Mas a gente ao certo saber? Olha, próxima vez que jogar quem vai ganhar o professor Jonas? Não dá para saber. Isso não mesmo. dá para ter uma certeza, né? Isso mesmo, isso não tem como você prever. Ó, a professora Sandra falou nós teríamos duas possibilidades. É isso mesmo. Isso aí. Tá Bem nesse, nessa ideia mesmo. É isso mesmo. E será que existe outra maneira de nós resolvermos essa disputa? No caso, eu e o professor Jonas, nós fizemos o Cari Coroa. Mas a gente teria outro jeito de resolver quem começaria o jogo, por exemplo? E aí? Antes os professores tinham até colocado, eu tinha visto alguns, o paroímpar, a ideia do paroímpar. E o, para o ímpar, ele é muito parecido com as chances do Cari Coroa, né? Não, esse dá para roubar. Mas eu não faço essas coisas porque eu sou uma pessoa honesta, certo? Mas as chances também são parecidas. No caso, sim. eu tenho as mesmas uh -huh. chances que você, e não dá para saber antes de tirar o Paroim para quem vai ganhar. Isso é verdade, não é? é nesse contexto, sim. Ah, então tô indo, tô indo, galera. Mas acabou, professora. Não tem mais. Vamos lá. Agora, galerinha do quarto ano, presta bastante atenção. Agora vai a parte ó, teórica da nossa situação de hoje. Vamos lá, coloca na telinha para mim, oráculo. Então vamos lá. Em uma decisão que se utiliza do método de cari coroa, par ou ímpar e zero em ou um, dizemos que as possibilidades são equiprováveis. Ué, professor, o que isso quer dizer? Quer dizer que temos chances iguais, ok? Em decisões que se utilizam desses métodos, não há ligação nenhuma com a sorte. As chances serão sempre iguais, ok? Então, entendam. Em decisões como essa, cara e coroa zero em um e parou ímpar, chances equiprováveis, é ok? Nós tínhamos chances iguais. Sim. é que No caso, sabe, você ganhou a primeira? É, mas tínhamos chances iguais. É que muita, muita gente, eu acredito, muitas pessoas aí, vai por esse contexto. Acreditam que por você vencer várias vezes você tem sorte. Entendeu? É muito por conta disso. Entendi. Mas é matemática. Aquela história de uma chance. pessoa sortuda. Isso, ah, isso mesmo. Mas por não isso tem a ver é com a sorte. sorte. É, não, é não tem a ver, é matemática. Isso mesmo. E aí, professores, tudo certo? Ó, a professora Magnolia falou chances iguais, 50% para cada. Certinho. Quem é esperto. Ah, tá. Do Paroímpa. Ah, quem é esperto pensa como seu adversário, é isso? Isso. Entendi. Professora Selma, hein? Tô de olho, hein? Mas tá bom, aí acabou, professor. Então, o professor Jonas veio hoje para cá, já ganhou de você e aí acabou? Não, porque eu pensei também nisso. Calma que eu já vou mostrar. Pro Jonas, vem a pessoa agora mais competitiva da história. Quem? Que tal a gente jogar dado? Beleza, bora. E que tal você perder para mim? Não. Eu acho que porque você é convidado, você devia. Tem essa regra aqui? Tem, acabei de inventar. Ah, tá. Não, vamos ver quem vence aí, aí, aí eu quero ver. Pessoal, o negócio é o seguinte agora. Vamos jogar dado, certo? Vamos lançar dados, ó. Aqui, ó, a professora Aline, primeira competidora e ganhadora. Só não está escrito aqui ganhadora, mas eu serei a ganhadora. E, no caso aqui, meu competidor, Jonas. Então, como é que vai funcionar? Professora Aline, cadê o dado? Tá aqui, pessoal. Olha, a professora Miriam falou que regras são criadas antes dos jogos. É, para você ver que por a aqui. competição tem que existir antes, né? Professora, eu preciso ganhar um dia, por favor, né? É, então, explica a regra antes já, para tá. depois não falar que eu tô roubando. Tá bom. Seguinte, a gente vai ter algumas rodadas. Vamos tentar jogar seis, mas. Se o tempo for curto, a gente joga menos. Não Até tem problema. Eu ganhar. Não. Aí, eu vou jogar uma vez e o Pro Jonas vai jogar uma vez. A gente vai tirar algum número do dado, aquele que tirar o um número maior na rodada. Vence a rodada. Vence a rodada. Então vocês entenderam, né? Quem tirar o um número maior na rodada. Mas aí quem ganhar mais rodadas ao ah, final. Ah, beleza. Aí ganha o jogo. Fechado. Pode ser assim? Beleza. E aí, já que você começou no outro, eu começo nesse. Demorou, Pode demorou. Pode ir lá. Então vai, vou jogar o dado aqui. Vamos lá. Torce por mim, professor. Gente, ó. Olha lá, a Camille falou Aline campeã. Eu também acho. Vai. Mano. Já comecei é o quê? Arrasando. Tirei seis. Tá, é professor. Agora é né, você, né? hein? Vou anotando aqui, hein, galera. Nada de me enganar. <laughs> joga sério. Pode eu ir. Eu tô jogando sério. Olha, professor. fazer ele girar. Jonas campeão. Olha lá, pra você ver, velho. Cheguei hoje. Ai, não dá. Eu girei o dado ainda. Gente, o professor tirou seis também. Empatou. Então, estamos igual, igual. Beleza? Melhor empate do que eu perdendo. Não, tem que jogar outro é para ver o que vai dar. Vai. Vai. Número um. Deixou. Eu... Não estou... Estou começando a não gostar deste jogo. Eu acho que alguém já vai fazer um ponto aí nessa, nessa rodada aí. Deixa eu ver. Vai. Ó, eu, tô, eu vou girar o dado pra não falar que eu tô, ó. Ó. 1 <laughs> um a 0. <zero. risos> ah, marca 5 lá. Eu vou mostrar aqui, ó. Bonitinho, tá vendo? É, marca 5 lá. Eu vou marcar já. Marca 5 lá. A professora começa. Gente, é sério. Eu, um nunca, eu nunca vou desistir. Eu sempre vou inventar jogos pra eu tentar ganhar. O que não está acontecendo é que eu não estou ganhando. Olha lá, professora Magnolia, 1 um a 0. É isso aí. Nossa, professora Magnolia, eu tô de olho que você tá toda tarde comigo e tá torcendo a professor Jonathan. Tá? Dois. Um. Quero nem saber. Marca lá um no seu, Aline. É isso eu aí. Eu não estou entendendo o que está acontecendo. É isso acontecendo. aí. Reage, Aline. Vou reagir, Vanice. Vai. Vai. Dois. Marca que dois? lá. Não, dois pontos para mim ali, ó. Ah, tá. Saiu três. Saiu três ali. Marca dois ali, ó. Jonas arrasando. É isso aí, professora. O <laughs> quarto ano do meu coração. Dá para torcer pra professora Aline, por favor? Muito obrigada, hein? Caramba, eu tô vendo, hein? Vai. É hoje. É hoje. O que é que tá acontecendo? Hoje a gente devia ter postado almoço, né? Não. Que devia ter feito essa aposta antes. Vai, Jonas. Bora vai lá? Logo. Então, dois, né? Eu já é. tô. Vamos lá. Empatou. Empatou. Eu, eu ainda tenho é. chance, você sabe, né? Eu dois. Você tá chance o quê? Chance do quê? Eu tenho que ganhar as duas próximas. É, tá 2 a 0 Tá 2x0, Aline. Ó, a professora Elisete falou que esse dado é injusto. Por quê? Ele acha que o professor Jonas fez alguma coisa nesse dado. Ela Também tá usando acho... mesmo? Você tá usando mesmo? Não tem nem como falar. Fez alguma coisa, alguma tramóia aqui só para ele ganhar, não, não é? Não vamos nem falar. Eu tenho certeza, gente. O professor Jonas faz essas coisas. Tá? Ó, os alunos estão torcendo pra Aline. Muito obrigada, não vou decepcionar vocês. É, vai lá. Meu Deus, <laughs> meu Deus! <laughs> O é que é que isso tá aí! É isso aí, Vitória marca um pra nós. Vai é lá. Você vai tirar um. um também agora? Mesmo que eu tire um, eu já venci. Ó. É, saiu um, mas eu empatei. Ó, a lá. professora Maria, Maria Inês falou que você tá no Trambique. Aonde eu tô fazendo. Foi o que ela falou. Tô ela nada. falou. Ela falou que você tá no Trambique. Eu vou querer revanche. <laughs> Eu vou querer revanche, porque eu não aceito ficar perdendo desse jeito. Vamos. Gente, orá... oh, eu quero avisar rapidão. Vamos lá. Não, não, não. Eu tô falando sério. O Oráculo está aqui me julgando. Ele está o quê? Me julgando. Ele está rindo de mim, balançando a cabeça assim. É que vocês não estão vendo. Mas ele está me julgando. E eu quero fazer uma pergunta. Suspense no ar. Oráculo, você está torcendo para mim? Sim ou não? <laughs> Eu acho que é um não e ele não quer mostrar. Olha ah lá, ah lá! Tá torcendo para mim! Tá vendo, oração? Força! Força! Vamos! Vai, tenta aí. É Eu a última que a jogada. Podia... Não, a gente podia jogar sete. Não, é a última é... jogada. É número ímpar, sete. Não, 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 é a última jogada. No... Ó, lá, mudando a regra no meio do jogo. É! <laughs> Joga logo. Aí. Pior que é verdade, né? Eu sempre faço isso. É. É. O que, que tá acontecendo não tem nem como, com esse dado. Não tem nem como, ó. Não tem nem como agora, já venci essa. Só sai o número 1. Um. Gente, eu só tirei o ah, um. Saiu um de novo, ó. Eu tô falando. É, saiu um, mas eu venci. Marca lá a minha Você conta tirou? lá. Aqui, ó. Vamos entender isso aqui. A primeira rodada foi empate. Ok. A segunda rodada. Ponto meu, pode fazer um círculo aí. Tá. Ponto meu. Na terceira rodada. Ponto meu, três é maior que um. Professora Cristina falou que tá, o dado tá viciado no número 1. Um, tá? Ah, o Murilo, olha, ó. O Murilo torcendo pra mim, ó, a Professora Lili, é isso aí. Nossa, então, gente. ó, dois. É assim que a gente vê se a galera do quarto ano gosta empatou. ou não gosta de mim, tá? Só é... pra avisar. É, é isso aí. Quarta rodada. Empate. Quinta rodada. Empate. E a sexta rodada? Empate também. e Dois aí? pontos. Você fez quantos? Nenhum. Então, quem venceu? Quem venceu? O oráculo acabou de me arrumar <laughs> um outro dado. Só para eu ver se eu jogar e não vai sair o número um. Porque esse dado só estava saindo o número um, certo? Então eu vou fazer o teste. A gente vai jogar uma rodada só com esse daqui, tá? Vamos ver se vai dar certo. Você sabe que eu já ganhei. Tá, mas eu quero fazer o teste. Ah, então tá bom. Vou jogar. Vai. <laughs> oh, três. Tirei três, vai. Pelo menos melhor do que o um. É. Tirei o três, vai. Vamos tentar. O, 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 sem brincadeira, ó. Ah, não, vai jogar na. Ah, joga aqui em cima da bancada, né? Ó! <laughs> oh. É, tá vendo? Mas essa daí nem eu devia entrar. ter jogado o jogo com que dado? Com ah. este dado aqui? Quem escolheu o dado antes do jogo? Eu. Ah, então pronto, beleza. Tá. Outra vitória, mais uma para a caixa. Pessoal, antes da gente terminar, deixa eu só esclarecer uma coisinha rapidinho. Vamos lá. Brincadeiras à parte, quantas possibilidades temos em um lançamento de dados? É isso que a gente vai ver agora. Ó. Quando lançamos um dado, podemos ter como resultado Qualquer uma das suas faces, e aqui a gente tem o que? Todas as faces do dado, certo? Portanto, nesse experimento, temos seis possibilidades. Então, ó, para o aluno do quarto ano agora, vamos lá, em um lançamento de dados pode sair qualquer uma das suas faces, certo? Um dado tem quantas faces? Seis faces. Portanto, nesse experimento específico aqui do jogo de dados e de um dado, nós temos seis possibilidades, certo? Certo. É isso? Sim. Deu para entender, galerinha? Ó, oh, isso aí, ó. Oh. Esse aqui são as faces do dado. Então, poderia estar tá saindo qualquer uma dessas. No meu caso, só saiu um, né? É, mas acontece. Mas poderia acontece. sair qualquer uma, né? É, acontece. Mas é isso. Então, eu vou colocar aqui a nossa sugestão de atividade e já volto para falar com vocês. Vamos lá. Realize agora é para vocês é, darem uma olhadinha em casa e testarem se é matemática ou sorte. Então, vocês vão realizar o jogo cara e coroa, com alguém da sua preferência. E registre o resultado na tabela abaixo. Então, vocês vão construir lá a tabela, jogador 1 um e 2, vão pegar lá uma moeda e vão jogar cara e coroa. E aí vocês vão registrar: CA para cara e CO para coroa. Registre, brinquem, se divirtam, vê quem ganha, certo? Aqui, a professora. A Alininha, fofinha, que tem até uma pintinha, mas que não ganha nenhum jogo. É, acontece. Não é? Então, galera, testem em casa também vocês as possibilidades. Dá uma olhadinha aí se é matemática ou sorte. Testem os conhecimentos que vocês adquiriram na nossa aula de hoje. Eu vou colocar a telinha de avaliação, mas volto para falar com o professor Jonas aqui. Pera aí. Porque o oráculo sempre diz que eu esqueço da telinha de avaliação, né? Então... Telinha de avaliação podem avaliar nossa aula ou pelo QR code ou pelo link da telinha e quem gostou que o professor Jonas apareceu aqui avalia positivamente professor Jonas muito obrigado por ter participado da minha aula eu que agradeço vou voltar mais vezes com certeza com os próximos jogos estarei presente Quarto ano vem comigo. Quero dizer para vocês que o professor Jonas estava morrendo de medo de participar, porque eu disse para ele que eu sempre perco. Aí ele falou, meu Deus, se eu perder, nunca mais vou poder aparecer aqui. Pelo jeito ele vai poder aparecer mais vezes, né? Várias. Porque No caso, ele ganhou. É isso aí. É tudo bem. É isso aí. Muito obrigada, professor Jonas. Eu que agradeço. Obrigado a todos. Valeu, rapaziada. Galerinha do quarto ano, até amanhã. Beijão. Tchau, tchau.